Dando no like é muito importante para o crescimento da Taverna Solvica. É assim que as pessoas conhecem o nosso trabalho. Valeu! Se inscreva no canal para quem não é inscrito, compartilhe o vídeo e ative as notificações. Beleza? Hoje chegamos aí ao novo capítulo, novo episódio de Kamen Rider franquia 50 anos. Tá? Hoje temos esse cara aqui, ó. Olha que cara bonito. Que cara bonito aqui, o nosso querido Black. Kamen Rider Black, sim, criado aí no ano de 1987, no final, no Japão, em 1988, chegando aqui no Brasil em abril de 91, cara. Muito top, 51 episódios, tops, tops demais. Quem não gosta de Kamen Rider, mano, principalmente das lutas, né, da história contra os Gorgons, né? É, ele e o irmão Nobuhiko, né? O Isamu Minami, ou Kotaro Minami, como preferir, né? Foram sequestrados pelas temíveis Gorgons. É, cara, complicado isso aí. Em cima disso, aí o nosso querido Isamu Minami foi transformado em um dos imperadores seculares. Ah, cara, e aí ele foge da organização Gorgon. A história você já conhece de cor e salteado, né, mano? Mas é bom, cara. Logo no primeiro episódio, a gente já tem um episódio sombrio, assustador, com aquela transformação que eu vou te falar, mano. Aquela transformação que ninguém jamais esquece. O primeiro Rishin, a gente nunca esquece. Mas pra frente aí a gente tem tantas coisas acontecendo com os Gorgons. Tem monstro baleia na área. Tem a aparição do nosso querido Nobuhiko na forma de Shadow Moon. Top, né, mano? Top demais. E aqui, os embrólios aconteceram dentro do Brasil, em cima da série. Vocês já sabem lá daquele velho episódio envolvendo a dublagem. E aí, no fim, sai do mundo animado o Kamen Rider. Mal estreio direito, já saiu. Mas já foi resolvido o critério. Agora a gente espera com muita vontade, muito anseio, que uma hora o Kamen Rider Black venha passar no Brasil novamente. Por onde a gente não sabe. Pode ser pela Amazon Prime? Não sei. Load TV? Talvez, quem sabe? Nada é descartado, como os meus amigos vivem falando, né? Nada é descartado. Mas enfim, mano, foda demais, incrível, fora de série. Não tem o que falar, né? Porque, tipo assim, esse contexto do nosso querido Isamu Minami correndo atrás da salvação do irmão, vocês que não viram ainda, vejam. Quem já conhece já a história, já sabe o que vai acontecer, na verdade. Golpe louva a Deus, nunca foi. Rider Punch e Rider Kick. Mas enfim, foi a tradução que trouxeram pra cá e ficou muito bom. A dublagem, né, dos dois personagens, colocamos assim os principais, vem do Elcio Sodré e o Nestor Shadow Moon através do Francisco Bretas. Beleza? E assim foi um breve resumo em cima do especial de 50 anos de Kamen Rider franquia, beleza? Amanhã nós iremos aqui com outro Kamen Rider, mais um mesmo Kamen Rider, ou outro, ou mesmo, outro, ou mesmo. Sim, cara, Tetsuo Kurata
vem de novo na forma de Kamen Rider Black RX, lutando contra o Império Crisis. Vejam amanhã. Em seguida, vamos dar uma pausa, entre aspas, porque vai acontecer alguma coisinha aqui. Então eu vou colocar incrementar algumas coisinhas que não apareceram ainda, mas é bem por aí, beleza? Por isso que eu digo, Enshin, venha beber na Taverna Tite, eu sou Vika. Porque aqui, acho que é minha Rider, mete o Rider Kick mesmo, né? Cadê a bebida? Lobo Ico! Cadê a bebida?